friends. Nico is out. Porta. Porta. Janela. Janela. Olha, escuro alto. Tô sem vida, tá? 21. Fica trocando tiro. Janela, janela. É, só tem dois. Os dois estão porta e janela. Escuro alto agora. Boa, escuro alto, último. Boa, easy. Bolhudos. Ê, boludo. Não quer vida louca, né? Bolhudos? Vocês são bolhudos? Bolhudinho. Não, BR, BR, BR. É 129 de ping BR. Eu sou cu. Ah, assim, isso é uma pessoa BR. Então, você é o quê? E o Phelps? Também. Também, BR. Calma aí, calma aí, calma aí, que vai ser rush 2 aqui. Nossa, tem lá no bomb. Tem carro, tem não? Carro, eu joguei o bagulho. Ó, carro aí, ó. Falei que tinha carro. Tem, errado. Ficou que nem o cu, né? Molotov, que nem o cu. Tem CT. Nossa, matei o cara pulando, você viu? Fica aí, fica costinho aí, roxo. Você vai matar o cara aí, ele vai vir pelo fundo. Tô olhando a varanda. Também. Fica ligeiro com o CT aí. O roxo vai matar. Tá aí, né, moto? Não, boa. Não, não, tô aqui, é. Mas eu não tenho ninguém. Boa. Tá manjado. O cara achou que tava escondido, coitado. Vai, vai B aí, Felps, você tá no respawn. Banga, banga e entra. Vai na mira, tem um fé na sua mira, Felps. Daí é bom, conheço o Daí. Já joguei nele. Felps é campeão. É, já parou no meio do rush. Ficou bom. Banga e entra, né, cuzão? Não é bang. Ó, janela. Planta. Vou ter que colocar uma baleta. Tô olhando os corpos por alto. Sempre falta smoke, né? Por que vocês não estão comando smoke, seus putos? Smoke! Por alto. Janela. Tem dois. Oi? Pra que tudo isso? O quê? Mata todo mundo, cara. Ah, é o que tem pra hoje. Puxei alto, tô nem aí. Puxei um, tô nem aí. Dois. Puxei esse jeito, hein? Dois. Três agora. Não tá bem, gente. Não, não tá. Vou smocar. Ah, já vou com o Gibbs. Já. Meio. Nossa, tá meio da vez. Tomou menos 40. Foi um pouco um lá já. Menos 40, ah, galerinha. Nossa, passou no menos 5. Muito cara, velho. Mais 43. Aí eu sozinho contava. Confia. Ó. Deserto é um bicho.
Tá espetando banco. Também acho. Aquilo ali é ele? Nossa, esqueci de atacar. É isso aí. Meu susto da porra. Morreu 4 caras pro mesmo cara. Que dizer desse time. Compra, compra cá, vai. O cara que me enrolou na minha porta quando entrou passou na minha frente. Mentira, não foi 4 não. Foi. Saúde. Tomei no cu aqui no segundo. Bora fundo, vai, não quer. Flashback. Bom, bom. Cadê o smoke pra passar? Esquerda, Leandrão, esquerda, tem mais um. Isso, voltou, vai. Cadê a smoke da varanda? Foca, time. Phelps, como baby. Aí. Fica lá, como baby. Fica bunker lá. Fica bunker lá. Boa. Quando a smoke acabar, o Phelps, aí você molotova. Depois, quando o molotov acabar, você banga. Calma, não fica a bomba na mão, não, cuzão. Se ele aparecer, você vai fazer o que com essa bomba aí? Ficar no cu? Andrão, sem dar cara, cuzão. Não. Ó. Esse, boa, alta atrás de você. Boa. Boa, time. Quem é? Eu. Será que consigo pegar esse escuro alto lá? Vamos ver. Bloqueio. Corre. Pode bangar? Não, bloca não. Vai escuro baixo lá, Deus. Prepara pra e-mail fazer aquela smoke no meio, lembra? Sim, mais ou menos. Puxar o escuro baixo aqui. Quem tá pulando igual um macaco aqui, hein? Faz a smoke aí, Games. Karma. Pera aí, Roxo, calma. Mais 80 na bala. Não, fica atrás. Carro. Tô janela. Janela. Ah, cuidado, azul. À esquerda. Boa. Esse é ruim, hein? Puta que pariu. Mano, eu encontrei o cara de frente, atirei na cara dele. Depois você olha o replay. Não dá. Eu só vi o cara porque travou, mano. O escuro baixo? Não, é saindo do escuro baixo no meio. Comprei de fuso. Um, dois, três. Terceiro vai ser alto. Flashback. Flashback. Fez smoke, Games. Boa. Smoke. Passou pra CT. Burn. Grenade. Tem um meio indo pro A. Foi dois pro A já, voltou um. Nossa, peguei o cara embaixo. Tem um no meio, escuro baixo. Não tava CT. Boa. Assim que eu gosto. B, caindo pro escuro baixo. Acho que só dois B. Tá tentando entrar meio. Tá com pistola.
Não tô olhando escuro baixo. Eu tô escuro baixo já. Tô olhando pra mim. Faz o smoke no meio, vai lá no Xbox, mira na janelinha que tem lá em cima da janela, da porta, que vai cair smoke no CT. Aí vocês entram na rua. Tô fazendo. Precisa entrar alguém escuro alto, não é todo mundo no meio não. Vai, vai, vai. Tem. Fez smoke? Fiz. Por que não entrou? Peraí. Tá todo mundo aqui, ó. Mais um. Boa. Tô correndo pra B lá. Dá ali. Tá calmo, tá ligado? CT. Não é alto, não, é deserto. Pode ir. Mano, tá claro. Esse moto é vida louca mesmo. A cara na sua frente, bicho. Ah, caça? Não. Ah, não. Errei tudo cheio de Glock. Nojeiro da porra. Eu não entendo com força aí, velho. Smokei a esquina. Tá aqui já, tá aí. A placa, direito. Na direita aqui, ó. Tô escutando ele. Estourando o ar. Boa. Vou pegar a bomba e vou aí, senão. Não ficou pra trás. Né? Tem no bom. Na caixa lá atrás, né? Não, olha as costas aí. Ainda tá lá indo, bom. Não, matei o do bom, cara. Tem dois, tem mais um. Vai, Leandrão, tô com a bomba aqui. Lá na caixa branca. Boa. Oh, vai ter um aqui na smoke, aqui embaixo. Olha a smoke. Boa, Leandrão. Um B só pra confundir. Só cuidado que pode ser épico com roxo. Nossa. Puxaram meio? Não, parou dois meio atirando em mim aqui. Vamos entrar. Caralho, meio 60 no meio. Puta, foi mal, eu fui olhar fundo, esqueci de falar que eu não tô olhando escuro baixo. Tá escuro baixo, deve ter descolado. Entrou escuro baixo. Isso aí, boa. Caramba, já. Mano, os caras pararam o meio, manja ali na fresta da porta e começaram a atirar em mim aqui. Dois. Sim. Eles estão com raiva de você. Acho que de deserto, sei lá que porra foi aquela. É deserto, eles estão jogando deserto. Let's go, Deserto, parece. Passou um pro. Pra. Passou dois, na verdade, agora. Vai ter quatro na. Vamos virar B, vai. Dois escuro alto aqui com azul. Vamos virar B, vai. Nossa, errei a bug, mano. Eu virei a cara. Tem um aqui. Pô, não, não vai A, velho. Vai A que tem dois escuro alto. Beleza, dois escuro alto e um na A só. Será que não é alto, não?
seguindo isso pro baixo. Pô, só plantar, o outro tá pra B. Caramba, não tô acertando nada. Eu vou olhar fundo. Eu tô no base CT, tá? Tô no fundo. Boa. Eu vou ver aqui se eu consigo pescar alguém ali na B. Vai escuro baixo vocês. Faz a smoke. Eu já gastei minha smoke já. Vou fazer uma smoke avançada aqui, ó, laranja. Tem um aí, tem um aí. Tá, tem. Bora, bora. Bora, bora. Aqui, tem um meio. Eu acho que tá carro. Carro, carro. Meu Deus, 94, velho. O que tá fazendo aqui? Ah, agora. Ah, o carro saiu, acho. Um carro, um quadrado do altar. Zerou. Tá latindo. Não vi, mano. Nossa, tô com a mira na cabeça. Você não viu? Eu só vi aparecendo o nome, eu tava olhando outro bagulho, tava olhando o mapa. Deu ruim na sua cabeça, né, Guilherme? Não, queria ver onde tava a bomba. Na hora que eu olhei no mapa, eu tomei no cu. Você achou que era CT, não era? Não, tava querendo pegar na faca, você viu? Aí eu fiquei meio assim, eu falei, ah não, mano, vou matar esse filho da puta. É, tava muito longe. Ia dar merda se fosse na faca. Você pegou o cara que tava indo pro meio. Tá bom. Mais um, ó. Nossa, tem dois. Nossa, vários, vários pra B. Ah não, é o mesmo cara passando. Tá te confundindo. Tá mirado, viu, diabo? Olha esse escuro alto. Na caixa, lá no ar. Tá de alp lá no meio. No meio. Menos 48. Planta, Leandrão! Leandrão não curte plantar, não. Ah, tá fazendo. O cara jogou bomba dali. Olha isso aqui. Tinha um meio alto, hein? Boa. Não sei onde tá, não. Tá mais meio, pelo menos trocando tiro comigo na base CTR, não. Ou vai vir varando, vai vir CT. Cada um olha um. Eu tô marotado ali. Eu acho que varanda não. Tá marotado, mas tá de pé, Leandro. Eu acho que ele tá pro escuro alto, mano. Lá pra B. Deve ter guardado a AWP, né? Eu fui escrever, Games. Ah, você foi escrever. Porque você tava atrás da caixinha, você ergueu a cabecinha, eu falei, meu Deus. Ah, você estava olhando a varanda pra mim. Eu tô morto, fi. Quer drop não, né? Acho que não. Deixa eu dropar pra você, Games. Ninguém. Não, Games. Um rod eu vou comprar no game. Tá doido. Mano, esses caras tão de zoeira comigo, velho. Quanto mais vai aparecer no meio pra morrer? Olha lá. Ah, caralho, velho. Depois fala que é errado. É. Fiquei entrando na mira do Alp. E aí, não. Nossa, é matou todo mundo. O cara tá dormindo aqui, mano. Quem tá mais tá de Alp aí? Compra Alp aí, vocês. Quem quiser. Compra todo mundo Alp. Vamos mirar todo mundo no meio aqui.
Depois pega a cara. Joga a cara no chão, pega a alp. Ah, eu dropei a alp aí, eu dropei a alp no chão. Vem meio. Fica miradão. Passou um só. Olha que bosta. Cadê o resto? Vou marcar fundo. Olha lá. Só tem um B, velho. Bangaram aqui. Tem por aqui. Acho que veio varanda, sei lá. A esquerda aí, ó. Ah, já rushou aí, ó. Base. Base. Nossa. Deixei um monte de alvo. Deu um, cara. Ah, não, era o último ainda. Era o último round, cara. Senão eu não tinha comprado 3 alp. Comprei 3. Quem vai marcar? Eu vou ver. Boa fã. Onde? Onde? Fondo. Fondo. Eu vou beber. Quem mais? Você, como baby, vai onde? O quê? Qualquer lugar, então vai varanda. Olha a varanda. Pode olhar do ar, tá? Não precisa ir lá na varanda aí, especificamente. Acho que você pro fundo, hein? Tomei um varado no meio, mano. Tem fundo? Peguei 2,5, C4 fundo. Bola fora. Tem um deserto aqui pra você quiser pegar. Vamos na faca, Gabes. Ah, já era. Boa. Peguei essa desert linda. Qual que é a sanitária? Vou puxar scout aqui. O louco tá chupando o pó do barraco. Puxar desert meio. Bomba, varanda. Miado, varanda. Você bota na varanda. Daí varanda mata. Já morreu da varanda. Nossa, que isso. Na varanda ainda. Pô, deixa eu matar alguém. Vem pra treta. Tá com medo de dar cara. Tudo ia na pila. Com medo de dar cara tapa? Tá com gordurinha, mano. Pode dar cara tapa. Ah, fui dar pescada, né? Com uma Beagle, não acertei nada. Tem que treinar. Padrão. Né? Nossa, vários meios. Eu ia falar pra você que não voltou bem. Vários meios, pode ser varanda. Isso, o cara escuro baixo. É, vai ter escuro baixo também. Vou colocar a casa. Eles estão se matando no meio aqui. Tem escuro baixo. Tem escuro baixo. Morreu. Vocês têm mais um. Vou entrar escuro baixo também aí. Vou pescar de golpe altar. Deixa pra nós, moto. Vou puxar na Gab agora, hein? Todo mundo puxa na Gab, então vai. Puxa na Gav e compra decoy e taca tudo no meio. Ó, o barulho que vai fazer. Tá.
Vamos pro alto, então, vou pro cima. Nossa, Halp lá. Entrar no pré-fire aqui. Tem Halp lá. Vai ter R de Alp, Negev. Eu acho que ele tá mirando. Eu confio em moto. Tudo miado, a varanda e o meio do miado. Esse aqui era mais o meu. Que da hora, velho. Nossa. Ah, quem é homem de aparecer aí? Acho que com uma bala pra recarregar. Pronto. Vou guardar.